Olha, hoje vamos te ensinar a fazer essa torta búlgara. A Juliana Abud trouxe pra gente. Gente, tão fácil de fazer. Olhando assim parece complicada, mas não é não. Vamos lá, olha, 400 gramas de manteiga, 400 gramas de chocolate em pó, 300 gramas de açúcar, 5 ovos inteiros e 5 gemas. Só isso? Só isso. Mas que fácil, meu Deus. Por onde começaremos? Vamos derreter a manteiga. Então, derretendo a manteiga. No banho-maria. Tá. Então, derretendo a manteiga sem sal, né? Sem sal. Tá. E aqui não pode ser margarina, né? Não. A textura é outra, a quantidade de gordura é outra, exatamente, né? Exatamente. Mesmo margarina com alto teor de gordura dá diferença, porque margarina tem água. É. Tá. Tem receita que a gente até pode substituir, tem outras que não. Exatamente. Não tem jeito, né? Aí não tem jeito, tem que usar manteiga. E na culinária o ideal é manteiga, ah, né? Bom, e agora os médicos dizem que a manteiga não faz tão mal quanto a margarina. Eu falei que cada hora... Daqui a pouco eles mudam de ideia, mas enquanto eles mudarem, a gente segue essa dica. Aproveita, né? A margarina, a manteiga. Manteiga. Né? E por que tem que ser em banho-maria? Então, eu testei fazendo micro-ondas, mas ela não fica boa. Ah, não? Na hora que você vai misturar os outros ingredientes, ela fica muito difícil de misturar, fica a gordura separa dos outros ingredientes, então ela tem que ser no banho-maria mesmo. Então, não arrisque fazendo micro-ondas que vai dar problema. É, porque a primeira vez eu falei assim, ah, imagina, eu vou ficar tendo trabalho no banho-maria. É, então tem essa, né? Vamos tentar simplificar mais ainda, né? Mas não, não fica bom. Não tem como. Tem que ser no banho-maria. E não pode ser com a água encostando na tigela também, né? Não, isso não tem grandes problemas, não. É que aqui não tá encostando, não? É no fundinho, bem no fundinho tá. Clarinho, pai. É. E pode ferver a água, pode, isso não tem problema. Tá. Ó, ficou bem cremosinho já. A única diferença é se derreter no micro-ondas, depois voltar pro fogo, dá diferença no final. Deixa eu vou juntando aqui, você pega conforme isso que você precisar, na hora que você precisar, só para não ficar distante. E rende bem, né? Rende. Facinho de fazer, deixa aqui. Pra gente ver como fica. Ó, que beleza. Você coloca aos pouquinhos? Eu coloco aos poucos, eu acho melhor, porque senão depois começa a espirrar tudo. Ai, pior que é verdade, né? E aqui eu só vou mexendo até juntar todo o chocolate em pó, né? Então, quando você chegar no ponto, ali eu já volto, tá bom? Olha, gente, vamos deixar o chocolate em pó com a manteiga. Bom, recado dado, vamos voltar, porque acho que a nossa massa já tá chegando no pontinho. Então, o chocolate já foi todo incorporado na manteiga, virou um creminho de chocolate, né? Exatamente, ó. Ó lá, creminho. Tá? Com a carinha muito boa. Exatamente. Aí nós vamos pegar. Ah, aquela parte já tá pronta. Aquela é só parte manteiga já. Com chocolate? Com chocolate, só. Ah, que legal. Aí nós vamos juntar aqui. Você juntou as gemas, os ovos e o açúcar. E você bate até aqui. Quer uma tigela maior? Não, não, é só pra misturar. Ah, tá. Que também foi outro teste que eu fiz. Eu incorporei tudo separado. Ah. Não fica bom. Você vai testando, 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 até que chega uma hora que deu certinho, né? Ó, eu sou assim. Eu gosto de coisas... Assim, eu tento simplificar... Facilitar a vida, né? A maneira de fazer. Até porque eu sempre faço muitas coisas, então eu tenho não que tentar complicar, simplificar. Né? É, faz sentido. Ao máximo. Agora eu não entendo como que fica tudo clarinho, eu não vejo nada amarelo. Não, aquela que é clarinha, ela tem sequilho no meio. Ah, você põe o sequilho no meio. Que ela pode ser. Normalmente, a torta búlgara, ela é só chocolate. É só o chocolate como aquela lá. Isso. Em Salvador. Aí eu posso montar com sequilho como essa que a gente tá vendo. É. Ah. Porque esse doce é um doce típico de Salvador. Nas docerias de Salvador, em muitas, ela é servida assim. Só desse jeitinho. Com e o sequilho, sequilho por cima. Não, com o sequilho, assim, entre as fatias. Ah, entre as camadas. É. Então, eu fiz ela tradicional, como ela é. Tá. Que foi como eu comi lá. Tá. Porque eu ia pra comer na doceira, aí eu fui jantar num restaurante e comi a torta búlgara pura. Pura.
Aí depois, então, aí como eu já tinha visto na doceira com sequilha, eu fiz aqui. Mas então o que a gente tá ensinando, gente, é aquele daquela mesma forma dessa que a gente ia mostrar. Que a torta búlgara deixa o chocolate. Parece o bolo da vovó, só que tem sequilho espremidinho, né? É. Por cima dela, esfarelado. Ah, agora você junta essa mistura. Você não fica com uma consistência de bolo. Eu não sei qual consistência ali... fica. Quando a gente cortar, na hora que você tira do forno, ela vai ficar com uma consistência de pudim. Mas depois muda a consistência? Depois ela fica de um bolo assim, meio cruado. Molhadinho? É. Te confesso que eu nunca comi isso. Nunca vi na minha frente. Que bom que a gente sempre tem coisa pra aqui provar, em São né? Paulo eu também nunca comi. Eu nunca vi, não, viu? A forma tem que ser uma forma de silicone. Não necessariamente, não. Tá? É que essa, como ela é desenhada, aí é melhor que ela seja de silicone. Tá. Mas pode ser uma forma reta, tá? Tá. E quando tira, quando for desenformar, o ideal é passar uma faquinha em volta. Tá. E desenforma ela morna? Morna. Eu não deixei uma para desenformar, mas até falei para Cláudia. Porque desenformar ela fria, ela é gruda, difícil de desenformar. Então. Desenformar ela quente, ela quebra. Tem que ser morninha. Tem que ser morna. Pra fria. Exatamente. E como você sabe que chegou no ponto aqui? Ó, ela fica brilhante, tá vendo? É, como tá se ela estivesse soltando das bordas. E como você descobriu essa receita? Ah, porque então, eu vi, comi, gostei. Aí eu comecei a pesquisar, eu vi inúmeras receitas. Foi fazendo todas. Exatamente, eu fiz pelo menos umas 4 ou 5, pra chegar na que era. Até chegar na melhor. Gente, que legal. Ó, tem um outro paninho aqui se você quiser. Vem pra cá pra não ficar no seu caminho. Então, gente, tudo em banho-maria, hein? Exatamente. Isso é importante. E o forno... Forno médio, tá, que é entre 180 e 200 graus, tá. Também em banho-maria. Também em banho-maria? Também em banho-maria. Quanto tempo fica no forno? De 40 minutos a uma hora. De 40 minutos a uma hora? Isso. Bastante, né? Aí você vai pôr a mão, você pode, pôr, não põe palito, nada. Você vai pôr a mão em cima, você vai ver ela, sentir ela meio firme. Tá boa. Aí já tá no ponto certinho? Já tá no ponto certinho. Ah, que prático. Assim, né? Bom, tudo bem que é em banho-maria, mas é tão rápido. E a consistência é bem diferente do que a gente teve. Olha lá. Então, forno 120, 150 graus, né? 180, 180 e 200. 180 e 200. Deixa eu pôr mais fraquinho. Com uma assadeira em banho-maria. Com uma assadeira com água embaixo. De 50 minutos, uma hora. Isso aqui cada menos, um conhece seu forno. É. Tem forno que 200 graus é muito alto. E outros não, né? Gente, olha essa textura. Que delícia, né? Nossa, parece molhadinho, senhora, né? Ó. Ele parece, ó, um brigadeiro. É. Gente, é bom demais. Ô, Tutu, quem são as visitas? Faculdade? Que faculdade? Olha aí, bem olá, bonito. Ah, meu filho estudou aí, sabia? Leva pra eles, então, ó. Pra eles provarem essa maravilha. São estudantes de quê? Ah, jornalismo. Parabéns. Ai, parabéns, jornalismo. Não desanima eles. Não, vai nessa. Ai, ó, ele fala. E, gente, e vou te falar uma coisa. Ô gostosura que fica isso aqui. Fica um sabor tão intenso, né? De chocolate, não fica, Thiago? Fica crocante nas pontinhas, tá muito bom. E ele é não é meio gostoso, amargo? Gente? É, fica amargo. Bom, fica, né? Adorei. Que ele é bem amargo, como a gente, né, passa bem aqui? Ó. Vocês viu? Ai, e fica crocantinho na beiradinha, né? É. Porque em cima dá aquela torradinha, né? A parte de cima da assadeira. Gente, pode servir tá... com creme de leite, ah, mas não, eu precisa. Acho que despeite. Nossa, que delícia. O chocolate está no ponto, não tá nem muito doce, nem muito amargo. Verdade. Eu nem colocaria sequilho. E olha que eu amo sequilho, mas só que tá tão bom assim. Nossa, tá perfeito. Parabéns mesmo, viu? O custo é baixinho, né, Jô? É, o custo não é muito alto. Assim, lógico que precisa dar uma pesquisada, que hoje a manteiga tá um pouco cara, mas... E usar um chocolate bom, chocolate de qualidade, 50%. É, isso é importante. Isso é bem importante. Carla, oi. Sabe quem mandou um beijo pra nós, que tá assistindo nós? Quem? Sabe a Fran, aquela mocinha que foi ex-BBB?
A Francine? É, Francine maravilhosa. Ai, eu te adoro, ela sabe disso. Ama. Um beijo, ela Fran. Ela falou assim, ai, convida eu pra ir um dia e fofocar com vocês. Ah, a gente convida. É uma graça, e ela é tão gente boa, adoro aquela menina. Ama, Francine. E ela é uma pessoa divertidíssima. Ela é gozada, né? Divertida. Ju, quem quiser fazer encomenda pras festas de fim de ano, já tá dando pra marcar? Já tá aceitando encomenda, é só me ligar. É 3375-9356. 3375-9356. Também pode entrar na página do Face. Tá bom, né? Muito. Nossa. No Chef Juliana Budi. Entrar no canal. Também. No YouTube, canal Chef Juliana Budi. Tem todas as receitas, tem várias receitas. Logo vou postar a receita do quindim. Vai ter o quindim. Vai. Então aproveite, Juliana Budi. Nas redes sociais, no canal do YouTube, Chef Juliana Budi. O telefone... 3375-9356. Isso. Ai, Ju, me deixa levar um pouquinho disso mais pra comer mais tarde, porque nós tá muito bom. Eu quero um pedação pra levar. Deixa. Você quer marmita? Você quer fazer? Eu quero uma marmita.